Olá, muito boa tarde. Obrigada desde já pelo seu carinho, pela sua companhia. Fique conosco até as 14h20. O programa está assim de coisas boas. Hoje você vai ter aí dicas de como enfrentar esse calorão que a gente vem enfrentando, né? Esse clima seco. E também irá saber tudo sobre o TOC, transtorno obsessivo compulsivo. Além de outras informações super importantes aqui no programa Viver Bem. Para dar início, você que está em casa, anote o seu WhatsApp, interaja conosco no 9223-8781, esse que está aí no seu vídeo, 9223-8781. Navegue pelo nosso site, que é www.viverbemtocantins.com.br. Tudo que você viu aqui, mais matérias inéditas, sem contar que você também consegue assistir o programa na íntegra através do nosso site no dia seguinte, tá certo? O programa de hoje está aqui ao vivo na TV e a partir de amanhã ele está inteirinho na íntegra no nosso site, assim como já tem programas anteriores que você pode checar e mostrar para toda a família, tá certo? Você é o nosso convidado tanto para ficar conosco como para navegar conosco na internet. Muitos recadinhos a gente recebe não só pelo nosso WhatsApp, mas também na nossa fanpage, no nosso site. E eu quero agradecer a todos vocês que estão toda hora teclando conosco. Pode mandar sugestão de pauta, o que vocês gostariam de assistir, o que vocês não gostam no nosso programa, quais são as suas dúvidas em relação à saúde. Temos especialistas todos os dias no programa da área da saúde que podemos aí, com certeza, sanar muitas questões que vocês com certeza possam ter, tá certo? Então mande aí todos os recados através do nosso WhatsApp que a gente vai estar lhe respondendo. E você também que quer anunciar, tem uma empresa, quer deixar a sua empresa aí associada em parceria com o programa Leve de Utilidade Pública, que não tem nenhum cunho político, que não é sensacionalista, então entre em contato também por esse mesmo número, 9223-8781. E agora nós vamos conferir aí, houve na cidade de Araguaína, o congresso sobre cirurgia de trauma. Vamos acompanhar todos os detalhes. Araguaína receberá o segundo congresso tocantinense de cirurgia no trauma. Estou aqui com Vinícius Lima, que vai nos explicar mais sobre o assunto. Vinícius, o que é esse congresso e qual é o intuito de vocês com ele? Bom dia. Bem, o segundo congresso tocantinense de cirurgia no trauma é um evento que vai ocorrer aqui em Araguaína e tem como principal objetivo expandir o conhecimento na área que a gente propôs, que é a cirurgia no trauma. Faz parte do evento vários palestrantes de renome nacional, dentre eles Dr. Sandro Scarpellini, Dr. José Mauro, presidente da Sociedade Brasileira de Atendimento Integral ao Trauma. Então é um projeto que a Liga do Trauma teve para trazer para a nossa cidade uma visão muito mais ampla do que é a cirurgia no trauma. O evento conta com o apoio de várias sociedades, né, dentre elas a Sociedade Brasileira de Atendimento Integral ao Trauma, SBAIT, o COBRAUT, que é o Comitê Brasileiro também das Ligas do Trauma. E o nosso objetivo, como eu disse, é isso: mostrar o que é o trauma, mostrar o nosso trabalho aqui em Araguaína e trazer o foco nacional para a nossa cidade. Onde esse evento acontecerá e quando será realizado? Como eu já disse, o evento ocorrerá no ITEPAC, certo? Aqui em Araguaína mesmo. Nos dias 18, 19 e 20, o evento principal, o congresso. Mas como pré-congresso, nós estamos também trazendo três cursos. O ATLS, que é o Suporte Avançado de Vida no Trauma, que acontecerá nos dias 14, 15, 16 e 17, voltado para profissionais da área da saúde, em específico médicos e acadêmicos de medicina do último período, e o PHTLS, que é o Suporte de Vida no Pré-Hospitalar, que ocorrerá nos dias 17 e 18 de setembro. E o curso de FAST, que ocorrerá no dia 17 de setembro. Então são cursos que a gente trouxe como cursos pré-congresso para engrandecer o evento principal, como eu já disse, o segundo congresso tocantinense de cirurgia no trauma. E quem poderá participar desse congresso? Bem, do congresso, todos os profissionais de saúde, da área da saúde que tenham interesse poderão participar. Médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, técnicos de enfermagem, acadêmicos de medicina, enfermagem, qualquer pessoa que tenha interesse na área do trauma e que queira prestigiar o evento. E como essas pessoas fazem para fazer a inscrição? Bem,
A inscrição do congresso em si é feita através do nosso site, do site da Liga Araguaienense do Trauma, que é www.lat-to.com. Lá tem todas as informações do congresso e a inscrição é feita online. A inscrição dos cursos pré-congresso pode ser feita diretamente comigo, Vinícius Lima, pelo telefone 63-8119-7289 ou através do e-mail vinicius.mc_lima@hotmail.com. Tá aí, muito bom, né? Até porque os profissionais da área da saúde, quanto mais informações e novidades em relação às cirurgias do trauma, melhor. E melhor serão atendidos as vítimas, né, desses traumas que irão precisar dessas cirurgias. Não sabemos, né, o que o futuro nos reserva, mas o importante é a nossa cidade estar sempre avançando. E para você que está em casa, anote aí essa delícia, que é o telefone lá do Restaurante Express. Sabe por quê? O Restaurante Express é pertinho ali na rua 15 de novembro, perto da Praça São Luiz Orione. Uma novidade deliciosa, comidinha saborosa, cardápio variado, sabor caseiro, super nutritivo e saudável. Todos os dias tem o tradicional bife acebolado e o filé de frango grelhado e também um prato especial do dia, tá certo? Então, aproveite, você que trabalha aí no comércio, no centro da cidade, não tá com tempo de ir para casa almoçar, então saboreie, experimente aí essas delícias aí do Restaurante Express, tá certo? Você que acabou o gás, precisa fazer almoço, não tem gás, tá demorando para chegar, as crianças precisam ir para a escola, ligue e encomende o seu Marmitex lá no Restaurante Express. Que é uma delícia, tá certo? Aberto de segunda a sábado na hora do almoço e à noite para os famosos espetinhos completos de segunda a sexta-feira. Os telefones 92-39-49-34 ou 92-60-48-14. Olha aí a imagem do filé de frango à parmegiana, que foi o prato do dia de hoje. Se você ainda não almoçou, ligue. Talvez ainda dê tempo de você encomendar o seu Marmitex, tá certo? Uma delícia. Um abração desde já para todos que estão lá no Restaurante Express nos assistindo aí, ligadinhos aqui no programa Viver Bem. Bom, o clima está quente, cada vez mais abafado, então nós precisamos de dicas para poder nos refrescar e nos sentir melhor nesse tempo, não é mesmo? Então solta aí as dicas. Nós vivemos em uma região de intenso calor e de vez em quando, para fugir desse calor, a gente acaba apelando para o picolé ou para o sorvete no meio da tarde, não é mesmo? Que é uma ótima sugestão. Mas você conhece algum segredinho refrescante para poder aliviar esse calor, fora o sorvete, é claro? Água, suco. Água gelada e suco? Uhum. Você acha que alivia bastante? Acho. Sorvete. Sorvete, sempre apela para o sorvete? Isso, sempre sorvete. Você acha que é a melhor opção e refresca? Sim. E um banho também, né? Com os termômetros elevados e com a exposição ao calor, nosso corpo precisa de muito líquido para manter-se hidratado e saudável. Por isso, ingerir água, sucos e outras bebidas é essencial. Agora eu vou te falar 5 dicas para passar por esse calor. Em primeiro lugar, suco de uva energético. Os ingredientes são simples. 25 ml de suco de uva concentrado, 25 gramas de beterraba crua, 100 ml de suco de guaraná light, adoçante a gosto e muito gelo. O modo de preparo também é simples. Separe o gelo e bata todos os outros ingredientes no liquidificador. Coe, adicione o gelo e sirva. Vitamina de ameixa e coco. Os ingredientes são: 1,5 copo de leite desnatado, 1 pote de iogurte de coco, 2 ameixas secas sem caroço, 2 colheres de sopa de aveia em floco, adoçante a gosto. O modo de preparo é simples. Bata todos os ingredientes no liquidificador até a mistura ficar homogênea e sirva. Picolé de manga diet. Os ingredientes: 2 potes de iogurte natural desnatado, 1 xícara de chá de polpa de manga madura picada, 2 colheres de sopa de adoçante em pó, 2 colheres de chá de essência de baunilha. O modo de preparo também é simples. Bata no liquidificador todos os ingredientes até obter uma mistura homogênea.
Despeje o sorvete numa tigela metálica e cubra com filme plástico. Deixe no freezer até firmar. Bata na batedeira rapidamente e coloque o sorvete em forminhas de picolés ou de gelo. A receita é prática e rápida. Coquetel sem álcool. Os ingredientes são: uma dose de suco de limão, duas doses de suco de abacaxi, uma dose de xarope de kiwi e gelo. O modo de preparo é rápido. Bata todos os ingredientes na coqueteleira, coloque em uma taça e decore com abacaxi, guarda-chuva, como desejar. E sirva a receita: água de coco com frutas. Os ingredientes são 300 ml de água de coco, 3 fatias de abacaxi, 1 mamão papaya, adoçante a gosto. O modo de preparo? Bata no liquidificador a água de coco, o abacaxi e o mamão papaya. Em seguida, sirva com adoçante. Adorei as dicas, viu, dona Kívia? Gostei. Vou fazer algumas receitinhas lá em casa. Da ameixa, por exemplo, e da água de coco com frutas, que deve ser pra lá de bom, né? Uma delícia mesmo. Gostei demais aí das dicas. Claro que a gente tem que se hidratar muito nesse calor. E, obviamente, que a gente acaba consumindo mais energia, porque ficamos com o ar-condicionado ligado o tempo todo, mas temos que economizar, porque a conta de energia está muito cara. Então, aproveite aí e desligue o ar-condicionado nos horários que você não estiver dentro daquele ambiente, não é mesmo? Então, não deixe o dia inteiro. Se você for dar uma saidinha, desliga, depois liga de novo, porque até vou pedir para a minha equipe fazer uma matéria sobre isso, viu? Ô Giovana, passa aí no grupo para eles fazerem uma matéria sobre como economizar mesmo com esse calor e o uso excessivo dos ar-condicionados, tá certo? Bom, para você que está em casa, a Depil Action, além da depilação tradicional com cera, né, cera própria do apiário deles, tem também a fotodepilação, um sossego para prolongar o nosso bem-estar. Pode soltar. Hoje eu estou aqui na Depil Action e vim mostrar para vocês um procedimento, a fotodepilação, que é indicada tanto para as mulheres quanto para os homens. A fotodepilação são flashes luminosos diretamente no pelo e tem vantagens. É indolor, ativa o colágeno e combate a foliculite. É por isso que eu adoro a fotodepilação em determinadas regiões do meu corpo, porque prolonga o meu bem-estar. E eu vou me preocupar com depilação por pelo menos 40 dias ou mais. Olha só, acabei a minha fotodepilação e a dica é que você ligue agora mesmo e agende o seu horário. Ligue agora no 34 15 11 49. A Depil Action está localizada na rua 13 de maio, número 940 e tem convênio com estacionamento ao lado. Esperamos por você. Tá aí, todos lá na Depil Action, atendimento, nota 10. Um beijo para as meninas, para Célia, né, para a Aline, para todas as colaboradoras da Depil Action, que são devidamente treinadas para poder, estão todas aptas para poder fazer a sua depilação, a sua fotodepilação ou o seu design de sobrancelha, tá certo? Ligue e agende o seu horário para o maior conforto, para você não ficar esperando, tá bom? Mas faça a fotodepilação porque é muito bom. É como eu disse, 40 dias ou mais, tá certo? Dependendo da quantidade de sessões que você já fez e do ganho que você obteve com ela, às vezes você passa aí 60 dias e até mais sem precisar se depilar. Nós vamos rapidinho para o intervalo comercial, não saia daí, a gente volta já. Para
Para melhorar o trânsito e proporcionar mais segurança à população, a Prefeitura está reordenando o sentido de vias, adaptando calçadas para acessibilidade, instalando novos semáforos e equipamentos eletrônicos de fiscalização. Observe a sinalização e não exceda o limite de velocidade permitido. Muita atenção nas esquinas, faixas de pedestres e ciclovias. Agora, a cidade tem um jeito mais seguro de se movimentar. Prefeitura de Araguaína. Mobilidade urbana. Compromisso de todos. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes. Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia e obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera, telefone 3415-2000. Criança que faz FISC, além de falar, aprende a pensar em inglês. Birds and Frogs! Tem aulas divertidas e com materiais lúdicos. Traga seu filho para FISC. A frog! No, a frog! E descubra como é bom dividir conhecimento com quem você mais ama. 0800-773-3475. FISC, aqui seu filho fala bem. Um nome de credibilidade na especialidade de urologia. Dr. Nelson Ferreira, médico dedicado a cuidar do bem-estar dos seus pacientes. Atendimento com máxima atenção e qualidade. Tratamento e acompanhamento para homens e mulheres. Especializado em cálculos renais, vias urinárias, próstata, infecções urinárias e incontinência urinária. Atendimento na Clínica Centro Urológico, na Rua 1º de Janeiro, número 832. Estamos de volta ao vivo. Obrigada mais uma vez pela companhia de todos vocês. E olha só, a doutora Natália Fontana teve um imprevisto, teve que correr para o hospital, cuidar dos pequenininhos dela, né? Não pode estar hoje, mas todas as terças-feiras estará conosco sempre para nos dar orientações sobre os nossos pequenos, tá certo? Então não fica triste não, que tem doutora Natália Fontana para todo mundo todas as terças-feiras aqui. E para você que quer interagir conosco, anote o nosso WhatsApp, número 9223-8781, 9223-8781. O nosso site é viverbemtocantins.com.br. E olha, lembrando que todas as segundas-feiras temos a presença de uma oftalmologista, a doutora Rita Silveira. Todas as terças, a presença da doutora Natália Fontana, especialista em pediatria na nossa cidade. Às quartas-feiras, a ginecologista e obstetra, a doutora Angélica, e urologista, doutor Nelson Ferreira. Às quintas-feiras, doutora Nayana Brandão, nutroendocrinologia, para nos dar grandes orientações. E às sextas-feiras, doutora Renata Rosa, ortodontista na cidade de Araguaína, ou seja, tem bastante especialidades para você ficar cada vez mais inteirado, poder se cuidar ainda mais e, é claro, viver bem, que é o nosso objetivo, tá bom? Bom, a prefeitura esteve aí, nós registramos eles trabalhando sobre a questão dos lotes, né? Agora é a hora da limpeza dos lotes vazios, dos lotes baldios. Vamos acompanhar? Prefeitura realiza ação de limpeza em lotes baldios de Araguaína. Conversei com o diretor de postura, Keslon Borges, que nos explicou mais sobre o assunto. Essa ação, o objetivo principal é prevenção da saúde pública, porque, como vocês sabem, lotes baldios com mato, entulho, galhada, além de ser local propício para investida de criminosos, também pode acarretar, pode acumular lixo, dali pode ser um local propício para proliferação de mosquito da dengue e calazar. Então, essa ação visa principalmente a saúde pública. E quando começará a limpeza desses lotes ou já começou? Bem, essa já é uma ação contínua que já vem realizada pelo Departamento de Posturas. Agora nós estamos fazendo ela de forma mais ampla, porque a Prefeitura acabou integrando todas as fiscalizações para atuar nessa ação, que é a fiscalização de postura, fiscalização sanitária, fiscalização ambiental,
fiscalização epidemiológica. Então, esse pessoal está fazendo um levantamento dos lotes baldios que tem na cidade de Araguaína. Depois desse levantamento, serão feitas as notificações para que os proprietários possam estar providenciando a limpeza no prazo de 5 dias. Nesse prazo, se eles não cumprirem a notificação, eles serão autuados pela prefeitura. E mesmo assim, se a infração continuar, a prefeitura não pode deixar que aquele lote baldio continue daquela forma. Então a prefeitura vai realizar a limpeza e as despesas oriundas dessa limpeza vão ser executadas sobre o responsável do imóvel. Então acaba sendo mais barato para o responsável pelo aquele imóvel providenciar a limpeza do que passar por esse constrangimento de ser notificado e receber o auto de infração. E só um alerta também que eu quero dar, às vezes as pessoas acham que vão juntar aqui aquele lixo e queimar, isso resolve. Você está cometendo também crime e também pode prejudicar a saúde pública. Então, a queimada não é o caminho correto também de realizar a limpeza. E também nós conclamamos toda a população para que possa participar juntamente com a gente dessa ação, no sentido de estar denunciando possíveis lotes baldios que estejam perto de seus imóveis ou que ver algum lote baldio com mato alto, entulho, galhada, seja com que tipo de material que esteja lá. E também conclamar aqueles responsáveis daqueles imóveis que eles já possam estar antecipando a limpeza. Entendeu? Justamente para não passar por esse constrangimento que eu acabei de falar, que é ser autuado por não cumprir a notificação, por deixar aquele imóvel com toda aquela sujeira. Aí, gostei da matéria, até porque hoje em dia a gente quer adquirir lotes, é claro, né? Imóveis. E isso não tem nada de errado nisso. O que tem de errado é a gente possuir vários imóveis, vários lotes na cidade de Araguaína e não zelar, não cuidar, não é mesmo? Então, acredito piamente que a prefeitura está correta nesse sentido de notificar e se não houver nenhuma resposta por parte dos proprietários, acabar aí executando a limpeza e deixar todas as despesas por conta do proprietário, porque nós temos que cuidar do que a gente tem, até porque as pessoas acabam jogando lixo onde tem muito mato. Nessa época seca, isso pode ser aí um local propício para espalhar as queimadas, né? Afinal de contas, as pessoas jogam o lixo ali, querem queimar, ou algum fogo vindo de outro lugar se alastra por seus lotes, e aí se tiver realmente muito mato seco nessa época, a queimada se alastra. Então, gente, vamos cuidar dos lotes, porque a gente tem que cuidar do que a gente tem, não é mesmo? E afinal de contas é uma questão de saúde pública, como ele disse, porque as doenças se proliferam muitas vezes do lixo, né, acumulado. E o lixo, não estou dizendo que o seu lote vazio esteja com lixo, mas às vezes não é culpa sua, você não deixou lixo lá, mas as pessoas acabam jogando por conta do mato alto. E a questão também de fazer as queimadinhas, né, como que fala, rastelar tudo ali e depois colocar fogo, é complicado para quem tem problemas respiratórios. Então pensa nisso, a vizinhança toda sofre, a população como um todo sofre, porque nós estamos num clima seco. A baixa umidade relativa do ar é um fator aí que está nos prejudicando, prejudicando principalmente as pessoas que têm problemas respiratórios. Então, parabéns aí à prefeitura por essa iniciativa, tá certo? Bom, e agora nós vamos falar do limão, gente. Limão é uma delícia. É fonte de vitamina C e de muitos benefícios. Se você não é muito fã do limão, eu acho que você vai ficar agora. Você sabe quais os benefícios que o limão traz para a sua saúde? Tem uma receita que diz que se tomar o limão com água pela manhã, vai eliminar as impurezas do corpo e ainda te ajuda a perder alguns quilinhos indesejados. Não, eu só ouvi falar e gostaria de saber para poder fazer. Tomar um copo de água morna com limão junto limpa o corpo e ainda ajuda a emagrecer. O que você acha dessa nova moda? Uma boa ideia, eu vou fazer. A senhora conhece a dieta do limão, que se tomar limão de manhã faz bem para a saúde? Conheço. E a senhora toma ele com água morna de manhã? Não, então com água fria. E a senhora sente que realmente faz bem? Faz bem. O que a senhora sente depois? Não, porque o limão, a gente toma ele, mas quem tem problema de gastrite, a gente fica sentindo aquele queimouzinho no estômago. Já me informaram isso. Já chegou a tomar? Ainda não. Se o senhor soubesse que retira as impurezas do corpo e ainda ajuda a perder uns quilinhos que a gente não quer, começaria a tomar essa receita durante a manhã? Não, porque não comprei o limão ainda.
Bom, houve algum problema aí, produção, com a matéria do limão? Tão bom essa questão. Bom, enfim, gente, vamos analisar aí os problemas técnicos, me comuniquem. Mas eu quero dar um recadinho especial aqui. Foram encontrados os documentos de Antônio Mateus de Souza, tá certo? Olha só, foi encontrada a carteira dele na esquina ali do centro da cidade, onde foi a localização aqui. Ninguém colocou, foi numa esquina no centro da cidade, Antônio Mateus de Souza, lá no bairro São João, foi no bairro São João, tá certo? Então, olha, todos os seus documentos, né? A carteira tinha R$ 2 e todos os seus documentos pessoais, tá certo? Título de eleitor, RG, CPF, cartão da Caixa, enfim. A pessoa que localizou a sua carteira está deixando a sua carteira, os seus documentos, lá na delegacia, na Avenida Filadélfia, onde faz os boletins de ocorrência, tá bom? Então, atenção aí, o senhor Antônio Mateus de Souza, sua carteira, seus documentos foram localizados e a pessoa que encontrou está deixando lá na delegacia, na Avenida Filadélfia. Algum problema, produção, com a questão do limão? Alguém pode me informar? Tá ok? Posso chamar? Meu Deus do céu, adoro limão, adoro. Lá em casa a gente faz uma limonada suíça, que eu vou te falar. Giovana, eu vou ensinar a fazer a limonada suíça aqui para todos os telespectadores do Viver Bem Ver, que é uma delícia, facinho de fazer. Então solta aí a matéria do limão, né? Sem travar. Muitas pessoas já ouviram falar que tomar meio limão misturado com água morna pela manhã é uma forma de desintoxicar o organismo e ajuda a emagrecer. Isso é verdade. O limão ajuda a limpar o fígado e ainda equilibra o metabolismo da queima de gordura corporal. Você sabia que o limão também reduz a pressão arterial, ajuda na digestão, previne alguns tipos de câncer e reduz os níveis de colesterol? Pois é, a fruta também possui uma substância chamada limonemo, que protege o corpo contra os efeitos dos radicais livres, retardando o envelhecimento. Tenho certeza que você já está pensando em correr para sua geladeira e buscar um limão, não é mesmo? O limão também é pouco calórico. 100 gramas da fruta equivalem a apenas 25 calorias. Já resolveu se render aos benefícios do limão? O limão, além de ter todos esses benefícios, é uma delícia, né? Como eu disse, você pode incluir o limão como tempero de saladas, você pode inserir na sua dieta alimentar como sucos, enfim, tem diversas formas de você ingerir o limão. Eu faço uma limonada suíça, como eu estava falando para vocês, ó, dos deuses, vou fazer aqui para mostrar para vocês. Uma delícia. E há quem diga aí, tem estudos, tem pessoas pesquisando, está circulando na internet, que o limão congelado aí, colocado no congelador, nós já passamos aqui no Viver Bem, ele ralado, né, nas suas refeições, em cima do seu prato, pode trazer grandes benefícios para a sua saúde, inclusive, né, nessas fontes aí da internet, estão dizendo que ele é muito bom e auxilia no combate ao câncer, né? Muito bom, que delícia! Vamos inserir então o limão na nossa dieta alimentar. Nós vamos rapidinho para o intervalo comercial, não saia daí, a gente volta já. A Deep Action entende que até o momento da depilação precisa de cuidado e carinho. São mais de 80 lojas por todo o Brasil que oferecem uma técnica suave e cera 100% natural. Deep Action, especializada em depilação. Sorria, ame e viva melhor. Venha para Núcleo Odonto e conte com a doutora Renata Rosa, ortodontista e clínica geral, e juntamente com sua equipe de profissionais em ortodontia, endodontia, implantes, limpeza, restauração, próteses dentárias, odontopediatria, cirurgia e clareamento. Atendemos pelo Plan Saúde. Venha para Núcleo Odonto, Rua 13 de Maio, número 1443, Sala 1, Centro. Fone 6334-1525-00. Cuidar de alguém é mais que trabalho. É missão, é dom, é servir. A Clínica Fêmina proporciona conforto e atendimento de qualidade, tendo o que há de melhor para receber seus pacientes.
Contamos com profissionais em diversas especialidades: ginecologia, obstetrícia, dermatologia, pediatria, psiquiatria, ortopedia, serviços laboratoriais e ultrassonografia 4D, perfeito para as mamães e sem risco para os bebês. Clínica Fêmina, Rua José de Brito Soares, Setor Anhanguera, telefone 3415-2000. A história das comunidades orionitas nasce do espírito missionário de São Luís Orione. A cidade de Araguaína é chamada de a cidade mais orionita do mundo, onde nós temos uma atuação diversificada de atividades ligadas ao carisma de São Luís Orione. É um diferencial porque nós tentamos dar continuidade, né? Expandir os horizontes educacionais da congregação. Os primeiros passos, as primeiras palavras, acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera. Na Clínica Fêmina, 3413-1677. Estamos de volta ao vivo e olha só, você que está aí querendo teclar, comunicar conosco, então anote o número do WhatsApp do programa, 92238781, para você fazer as suas perguntas, sugerir pautas do que você gostaria de ouvir no nosso programa, tirar dúvidas com os médicos que estão aqui todos os dias e para você que quer anunciar também, 92238781. Anote a nossa página na internet, confira tudo que tem lá, assista os programas que já passou e mostre para os seus colegas, seus vizinhos, seus familiares. viverbemtocantins.com.br. E agora sim, para você que está em casa, nós já passamos uma matéria sobre a questão dos alargadores e os problemas que podem causar para o nosso corpo, não é mesmo? Mas agora a nossa equipe resolveu, além de falar dos malefícios dos alargadores, também ouvir a opinião de um médico, né, de um profissional da saúde sobre esses problemas. Anteriormente eu fiz uma matéria falando sobre alargador, só que eu perguntei para as pessoas o que elas achavam, se realmente, na opinião delas, o alargador danificava a orelha. Dessa vez eu conversei com o cirurgião plástico, o Dr. Celson, que me explicou como funciona a reconstrução de uma orelha danificada pelo alargador. O alargador, ele acaba causando um orifício no lóbulo da orelha com uma dimensão muito significativa. Então tem alguns casos em que o lóbulo da orelha passa a ser 90% orifício do alargador só. O problema é que se essa pessoa resolve abandonar o alargador, a atrofia dos tecidos que ele provocou muitas vezes é irreversível. Quando são alargadores menores, que geram lesões menores, às vezes não é tão complicado se resolver. Tem alguns casos que aquela técnica simples que se usa até para fechar orifícios mesmo de brinco, quando eles alargam um pouco, vai ser suficiente para resolver o problema. Mas quando o dano do alargador é maior, tem alguns casos em que você só consegue resolver fazendo uma reconstrução do lóbulo da orelha mesmo, tirando tecidos de outros lugares para fazer um lóbulo da orelha novo. E não, você não consegue aproveitar aquele que já existia, que foi muito danificado. O problema com isso é que não fica muito natural, sempre vai ter um aspecto de uma área reconstruída e não vai ficar como se fosse a original. Vai deixar algumas cicatrizes a mais, muitas vezes cicatrizes na região posterior da orelha, e nunca fica perfeito, nunca vai ficar completamente simétrico com o outro lado. Sempre é uma cirurgia reparadora, nunca fica esteticamente excelente. A orelha depois de alargada, ela não volta ao normal sozinha então? Não, não, porque o alargador faz uma compressão em todos os tecidos do lóbulo da orelha, é uma compressão constante. Essa compressão vai gerar atrofia daqueles tecidos. Então, os tecidos que existiam no começo, quando a pessoa furou e começou a colocar o alargador, eles vão ficar finos e vai deixar de existir aquele volume ali. E esse volume, ele não é recuperável. Não é porque tirou o alargador que tudo vai voltar a ser como era. Não vai mais.
E existem cirurgias plásticas capazes de consertar a alteração que a orelha sofreu por conta do alargador? Depende muito do grau dessa alteração. As alterações maiores são muito difíceis de ser revertidas. E aí, como eu tinha dito anteriormente, vão ser cirurgias reparadoras. Às vezes você precisa reconstruir todo o lóbulo da orelha usando outros tecidos. Então, é possível, mas quanto maior o dano, mais difícil e menos satisfatórios os resultados. Quando há necessidade de fazer a reconstrução da orelha, quanto tempo demora, mais ou menos, e exige algum tempo para recuperação? Quando é necessário fazer a reconstrução, em alguns casos, são necessários vários procedimentos cirúrgicos para se chegar a uma reconstrução esteticamente aceitável. Então, tem casos em que são necessários 3 ou 4 procedimentos seriados para conseguir chegar num bom resultado satisfatório. Nos casos mais simples, não. Consegue fazer com uma vez, às vezes 2 vezes, você consegue ter um bom resultado. Gente, cada um tem o livre-arbítrio e eu não quero aqui criticar ninguém, mas alargador é uma alta mutilação, né? Você está se mutilando, você está realmente tirando um pedaço do seu corpo, danificando um pedaço do seu corpo. Então tem que pensar muito bem sobre isso, assim como as tatuagens, a gente fica com elas para sempre, né? Então tem que pensar muito bem, porque claro, tem as cirurgias para reverter, obviamente, mas você vai sofrer, vai gastar dinheiro e não vai ficar como era antes, não é mesmo? Então tem que pensar muito bem antes de tomar essa decisão. Eu particularmente não gosto de alargadores, né? Os jovens, me desculpe, claro, não tenho preconceito nenhum, né? Posso conhecer e ser amiga de pessoas que usam alargadores, mas eu particularmente não gosto. E sem contar que na outra matéria que a gente passou, a gente viu um vídeo da moça que teve problemas e complicações com alargador, né? Pode causar infecção, pode trazer uma série de problemas. Então tem que tomar cuidado até sobre o tipo de alargador, onde você coloca, enfim. Mas o fato é que traz muito transtorno. Você viu? Às vezes tem casos que nenhum procedimento, apenas um procedimento cirúrgico resolve. Tem que ser 2 ou 3 ou 4 procedimentos consecutivos para poder resolver. Então tem que pensar muito bem antes de tomar uma decisão como esta. Mas cada um de nós temos um livre-arbítrio. E olha só, você que está em casa, vamos agora conferir os malefícios do refrigerante. Gente, todo mundo sabe que refrigerante não é indicado para a nossa saúde, né? Obviamente que todos os comércios possuem, né? Principalmente todos os restaurantes, mas se a gente conhecesse de fato todos os malefícios do refrigerante, pensaríamos 2 vezes antes de ingerir ou de dar para as nossas crianças. E nosso papel aqui no programa Viver Bem é orientar as pessoas do que é bom e do que é ruim. A decisão é delas, é de vocês. Nós não vamos decidir por vocês, graças a Deus, que cada um tem o livre-arbítrio. Mas temos a obrigação de informar. Então, o refrigerante é muito maléfico para a nossa saúde. Nós vamos saber conferir agora. Companheiro fiel das refeições de muitas pessoas. E mesmo em versão diet, é fácil ressaltar 5 motivos para tirá-lo da dieta. Eu estou falando do refrigerante. Você tem costume de tomá-lo? E na sua opinião, o refrigerante diet, ele traz algum benefício para a nossa saúde? Embora eu não veja diferença nenhuma, mas na minha opinião, não. Você nunca parou então para tomar o refrigerante diet? Não. Não acha diferença? Dificilmente eu tomo. E o senhor acredita que aquele refrigerante diet faz algum bem para a saúde? Ah, eu não te respondo, porque o natural também não faz. Verdade. Né? Um dos componentes dos refrigerantes tipo cola é o ácido fosfórico, ou fósforo, que elimina o cálcio dos ossos, deixando-os mais fracos. O consumo em excesso de bebidas adoçadas leva à obesidade, que, por sua vez, aumenta os riscos de outras doenças, como diabetes, câncer e problemas cardíacos. No caso dos refrigerantes, o agravante é que são calorias vazias, sem valor nutricional. Quando consumido junto às refeições,
O refrigerante dificulta a absorção do fósforo. Todos os refrigerantes, diet ou normais, possuem grande concentração de sódio, que pode provocar um aumento da pressão arterial. Tá aí, eu assisti um vídeo na internet sobre o refrigerante que está circulando aí, né? Que é espetacular. O especialista fala que o nosso sangue tem X% de acidez e, portanto, as crianças não têm uma doença muito grave porque nascem, então, com aquele índice bem bacana e a gente vai perdendo, vai oxidando, vai envelhecendo, né, ao longo da vida. E o refrigerante é um grande inimigo porque tem uma acidez que só vai comprometer o nosso sangue. Então, a cada copo de refrigerante, a gente precisa de não sei quantos litros de água para poder amenizar o impacto que ele fez dentro do nosso corpo. Então, vamos com calma no refrigerante. Desculpe a indústria, né, que produz refrigerante, mas no dia a dia, né, habitualmente, não é recomendável para a nossa saúde, tá certo? Bom, nós vamos rapidinho para o intervalo comercial. Não saia daí, a gente volta já. Dom Orione busca o constante aperfeiçoamento para oferecer o que há de melhor em formação superior. Por isso, estamos sempre buscando melhorias estruturais, curriculares. Eu vi o prédio, eu pensei, nossa, se ele tivesse rampa ia ser perfeito. Aí ele tem. Quando eu sair da faculdade, eu espero voltar e rever todo mundo de novo, porque nesse pouco tempo que eu senti aqui, eu já estou gostando, então eu vou voltar. Criança que faz FISC, além de falar, aprende a pensar em inglês. Birds and Frogs! Tem aulas divertidas e com materiais lúdicos. Traga seu filho para FISC. A frog! No, a frog! E descubra como é bom dividir conhecimento com quem você mais ama. 0800-773-3475. FISC, aqui seu filho fala bem. Um nome de credibilidade na especialidade de urologia. Dr. Nelson Ferreira, médico dedicado a cuidar do bem-estar dos seus pacientes. Atendimento com máxima atenção e qualidade. Tratamento e acompanhamento para homens e mulheres. Especializado em cálculos renais, vias urinárias, próstata, infecções urinárias e incontinência urinária. Atendimento na Clínica Centro Urológico, na Rua 1º de Janeiro, número 832. Então, você já ouviu falar em TOC? Não sabe o que é? Transtorno obsessivo compulsivo. Você vai ter todos os detalhes agora. Você sabe o que é o TOC? Você sabe quais os sintomas dessa doença? Às vezes você tem um TOC e nem sabe. Aquela mania repetitiva que você tem durante o dia e às vezes nem se ligou direitinho nela? Pois é, você pode sofrer com essa doença e às vezes nem sabe o que é isso. Não. Nunca ouviu falar nessa doença? Não. Não, nunca ouvi falar. Não conhece então essa doença? Não é parecido, não é o tipo LER, lesão por esforço repetitivo, não. É mais ou menos isso, né? É mais ou menos isso, exatamente. Mais ou menos. O TOC é um transtorno mental, caracterizado pela presença de obsessões, compulsões ou ambas. As obsessões são pensamentos, impulsos ou imagens indesejáveis e involuntários que invadem a consciência causando acentuada ansiedade ou desconforto.
e obrigando o indivíduo a executar rituais ou compulsões, que são atos físicos ou mentais realizados em resposta às obsessões, com a intenção de afastar ameaças, contaminação ou qualquer coisa do gênero. A pessoa tem pensamentos intrusivos, pensamentos próprios, que são as obsessões. E ela fica escrava dessas obsessões e chegando a realizar rituais, que são as compulsões, para tentar se livrar dessas obsessões. Existe uma causa ou alguma idade em que acomete mais vezes nesse caso? Existe idade de picos, mas ela pode acometer desde a criança até uma pessoa já de idade avançada. E a causa é uma disfunção cerebral, é uma disfunção química cerebral. Portanto, tem um tratamento medicamentoso. Quais seriam os sintomas, então, clássicos de pessoas que têm o transtorno obsessivo compulsivo? Um clássico seria aquela pessoa que tem a mania de deixar tudo no lugar arrumadinho certinho. Se aquilo ali não tiver arrumadinho certinho, ele sequer consegue dormir. Ele passa o dia inteiro arrumando alguma coisa da casa. Tem um outro também que tem uma mania de limpeza. Então, ele se lava... passa o dia inteiro se lavando para se descontaminar de alguma coisa. Ou tem que checar se a porta, ou o gás, ou se tudo está desligado da casa 20, 30 vezes. Ele passa, eu já tive pacientes que confere se a porta está trancada, se as janelas estão trancadas da casa, pelo menos 20, 30 vezes antes de dormir. Quando ele passa a perder mais tempo, certo? Com esses rituais, com essas manias, com essas preocupações, e começa a perder o tempo útil dele de fazer outras atividades. Ele perde mais tempo se lavando do que para ir trabalhar. Ele perde o horário de trabalhar porque está checando se deixou a porta da casa trancada. Ele perde tempo de dormir porque está checando se o gás ficou fechado. Então, se alguém tem algum desses sintomas, qual seria a indicação? Procurar um médico? Existe tratamento? Sim, o tratamento é medicamentoso, mas também envolve uma equipe multiprofissional. É importante a participação também do profissional da área de psicologia, porque tem uma terapia específica para o TOC. Então, há solução. Não precisa se preocupar. Quem se identificou aí com essas características, com esses sintomas, pode procurar ajuda médica. Sim, o TOC é uma doença crônica, certo? E não é fácil o tratamento, mas existe o tratamento. E a pessoa pode conseguir ter uma vida normal? Sim, o paciente pode voltar ao normal. Tá aí, vamos nos observar mais, hein, sobre as nossas manias e ver se elas não estão extrapolando e acabar nos incomodando mais do que deveria, tá certo? Então, obrigada mais uma vez pela companhia de vocês, o programa chegou ao fim. Às 18h50 você já é nosso convidado para acompanhar o Alerta e também amanhã, às 6h30 da manhã, o Bom Dia 54. Logo mais ao meio-dia e meio, Jornal do 54 e nós estaremos juntinho à 1h30 da tarde. Obrigada, até lá! Os primeiros passos, as primeiras palavras, acompanhar o crescimento e desenvolvimento de uma criança é algo surpreendente e mágico. Ela adora o que faz. Doutora Natália Fontana. Carinho, cuidado e dedicação. Avenida José de Brito Soares, 723, Setor Anhanguera, na Clínica Fêmina, 3413-1677. Clínica.
Clínica Geral e juntamente com sua equipe de profissionais em ortodontia, endodontia, implantes, limpeza, restauração, próteses dentárias, odontopediatria, cirurgia e clareamento. Atendemos pelo Plan Saúde. Venha para Núcleo Odonto. Rua 13 de Maio, número 1443, Sala 1, Centro. Fone 6334-52500. Todas as bocas sorrindo. A Band é de todos.